Olá, internauta, estamos de volta com o Investimento em Pauta, um programa que procura levar a você opiniões importantes do mundo de economia, finanças e mercados financeiros. Eu sou Ricardo Rocha, professor de finanças do INSPER, Instituto de Ensino e Pesquisa, e da FIA, Fundação Instituto de Administração. Investimento em Pauta recebe hoje o professor da FIA e do INSPER, José Carlos Luxo. José Carlos Luxo é doutor em Administração, Concentração em Finanças pela Universidade de São Paulo e mestre em Finanças pela Pontifícia Universidade Católica e economista, ex-executivo e diretor de bancos importantes, sempre na área de investimentos. Luxo, obrigado por ter aceito o nosso convite e é um prazer estar com você aqui no nosso programa. Prazer é todo meu também. Luxo, eu queria que você comentasse um pouco aqui com os internautas. Agora, dia 15 do mês passado, nós tivemos um mês aí da quebra do Lehman Brothers. E eu acredito que para o público leigo, não para o público especialista, não tenha ainda ficado muito claro o que de fato quebrou Wall Street, né? Eu queria que você comentasse um pouquinho essas questões relacionadas ao fenômeno aí da inovação financeira que ficou chamada ou denominada de securitização. A primeira coisa é que todas as economias modernas ou economias desenvolvidas ou em desenvolvimento, elas possuem três pilares de sustentação, que são a produção, o consumo e o crédito. E esse último pilar, chamado crédito, ele é importantíssimo para o desenvolvimento e crescimento sustentável. Então, hoje, os modelos das todas as economias reais, e as economias mais desenvolvidas, elas têm exatamente esse modelo de crédito, só que o crédito existe em dois tipos de crédito: o crédito tradicional, como a gente conhece, e o crédito estruturado. E esse crédito estruturado é chamado de securitização. Porém, a securitização, assim como o crédito, ele tem duas variáveis, né? O crédito normal, ele chega aos consumidores e às empresas, e a securitização também vai chegar aos consumidores e empresas, porém em uma velocidade muito maior. Então, se a gente fosse fazer uma analogia entre um crédito tradicional e a securitização, que essas operações estruturadas, o crédito tradicional seria um avião a jato e a securitização poderia ser um avião supersônico. Então, a securitização, ela chega, o dinheiro chega muito mais rapidamente numa economia, e hoje a gente vive numa economia globalizada, inclusive. Aproveitando do teu exemplo, né, que eu acho que ficou bem ilustrativo, o que faltou para o supersônico? Combustível ou piloto? Ou as duas coisas? Sim, a pergunta é bastante interessante. Os aviões supersônicos, quando a gente está assistindo, às vezes, até um espetáculo, né, de aviões, às vezes os acidentes deles também são Espetaculares. espetaculares, né? E às vezes, até não sendo macabro, vamos dizer assim, às vezes até algumas pessoas gostam de visualizar aquele acidente. Mas, enfim, a securitização, ela tem vantagens e desvantagens. A vantagem da securitização é que ela transforma créditos em títulos e valores mobiliários. E a dinâmica de títulos e valores mobiliários no mercado de capitais é importantíssima, então, para qualquer economia. Então, quando a gente tem ativos que possam ser transformados em valores mobiliários, essa dinâmica do mercado de capitais faz com que o dinheiro chegue mais rapidamente nas empresas e nos consumidores. Porém, a velocidade disso, como um avião supersônico, quando falha alguma coisa, né, ou no motor do avião supersônico, ou no motor dessa operação estruturada, os acidentes também são espetaculares. Foi o que aconteceu com essa crise no mercado financeiro americano. E o epicentro da crise no mercado financeiro americano é exatamente essas operações de securitização. Olhando para esse know-how, que aqui no Brasil a gente sabe que começou de maneira tímida no início dos anos 90, mas que vem crescendo muito, acho que uma coisa importante para o internauta que nos assiste, quando a gente fala em crédito estruturado, mercado de capitais, muitas pessoas pensam, bom, então isso só está acessível a grandes corporações, né? E nós sabemos que não, que existem empresas de menor porte ou numa condição societária não de listadas em bolsa que podem se aproveitar. Então eu queria que você pudesse explanar de uma forma bem objetiva para esse empresário que nos assiste de que forma ele pode usar a securitização como uma mola propulsora de alavancar o seu negócio. Perfeito. A securitização, do ponto de vista, na visão do consumidor, é através dessa operação que o dinheiro chega para o consumidor. Então, o consumidor, seja consumidor de eletroeletrônicos, de veículos,
consumidor de uma maneira geral. Esse dinheiro que eles estão recebendo de alguém para fazer o consumo, ele vem da onde? Dessa operação estruturada. E a operação estruturada, então, o dinheiro chega no investidor, o dinheiro sai do investidor e chega exatamente numa empresa. Essa empresa ela pode ter recebíveis tanto de pessoas físicas quanto até recebíveis de pessoas jurídicas. E para qualquer tipo de empresa. E uma das vantagens da securitização é que a empresa ela pode ser de médio porte, grande porte ou até uma super empresa. E uma outra vantagem, essas empresas que participam dessas operações de securitização, não necessariamente elas precisam ser uma sociedade anônima. Então, a securitização também é uma porta de entrada para as empresas que querem acessar o mercado de capitais. Então, uma empresa limitada, que não poderia participar de uma operação tradicional de mercado de capitais, ela pode participar via securitização. Esse tipo de operação é o que o mercado denomina de fundos de recebíveis, ou certificados de recebíveis imobiliários, entre outras, por exemplo? Isso. No Brasil, nós temos dois veículos de securitização, para fazer a securitização. Um veículo é através de uma sociedade de propósito específico. E o outro veículo são os fundos de investimentos em direitos creditórios. Então, a gente tem os chamados FIDICs para recebíveis de qualquer categoria e os fundos de investimento imobiliário que são recebíveis ligados à prestação de compra da casa própria. Quer dizer que os instrumentos estão disponíveis. O que resta, talvez, é que os empresários busquem esse tipo de alternativa, né? E como é que eles podem, vamos dizer assim, canalizar essas demandas? Como é que você, como consultor, inclusive, né, diria ao empresário, que atitude ele deve tomar para buscar uma solução, eventualmente ele tem recebíveis de qualidade e ele com isso possa, vamos dizer assim, sair do mercado bancário exclusivamente e participar do mercado de capitais? Dentro da administração financeira, uma das principais funções é maximização do resultado do acionista ou do empreendedor. E como é que ele pode maximizar? Além do negócio dele especificamente, ele tem experiência sobre o negócio dele, mas ele também tem que ter assessoria para a parte de fontes de financiamento. Então, existem várias fontes de financiamento. E uma dessas fontes de financiamento que podem ser trazer um benefício para a empresa é a securitização. Então, o primeiro passo é ele contratar ou um consultor financeiro ou então um banco de investimentos. Tanto o banco de investimentos quanto esse consultor financeiro vão fazer uma análise preliminar do seu estoque, da sua carteira de contas a receber. Em cima desse diagnóstico, a gente pode viabilizar, esse diagnóstico poderá viabilizar ou não uma operação de securitização, fazendo com que ele tenha um custo de recursos, uma fonte de financiamento mais barata, mais competitiva para o modelo de negócio dele. Ok. Investimento em Pauta recebeu hoje o professor de finanças, professor Dr. José Carlos Augusto Luxo, professor do INSPER e da FIA, especialista em securitização. Eu vou dar aqui uma novidade, em breve estará lançando um livro aí sobre securitização e a gente espera tê-lo novamente aqui com maiores detalhes. E para você, internauta, que nos assiste, agradecemos aí o prestígio e em breve estaremos de volta com outra pessoa importante do mundo de finanças e economia, sempre levando até você a melhor opinião, a melhor informação para o seu processo de tomada de decisão. Obrigado e até a próxima.